Galera, aqui é a Carol do Leitura Virtual e hoje nós vamos desvendar o final, as últimas palavras deste livro aqui, porém sem spoilers. Vem comigo, vem! Vamos contextualizar isso aqui, né, gente? Caçadores de Almas é um livro que foi lançado esse ano, um livro nacional, da Ana Beatriz Brandão. Ele é um livro dividido em duas partes, onde a primeira parte já tinha sido lançada há uns 6 anos atrás, nesta versão aqui. Tem até resenha no canal. Só que esse ano a Ana resolveu, né, lançar o volume único com o final da história, que inicialmente seria uma duologia, certo? Até aí tudo bem. Porém, Ana Beatriz já deixou muito claro que essa é a última, única história de Caçadores de Almas. Mas e aquele final? E aquele epílogo? Vamos lá. Caçadores de Almas conta a história da Serena, que é uma jovem comum, melhor da classe, tem um namorado bacana, tem uma melhor amiga super legal, família maravilhosa, e de repente ela perde tudo o que ela tem em uma única noite para uma seita satânica, né? Ela é a 666ª alma a ser dominada, corpo a ser dominado pelas almas para abrir o tal do portal do inferno. E aí, ela vê que a vida dela toda é uma mentira, né, entre aspas, porque na verdade ela sempre achou que essa coisa de espíritos, de coisas que ela não poderia explicar matematicamente, era uma mentira. E aí ela descobriu que não, na verdade, né, a vida dela é rodeada por acontecimentos sobrenaturais. E aí, gente, ela conhece os Caçadores de Almas e eles são um grupo de jovens rapazes que estão destinados a acabar com o mal, a não deixar que o portal para o inferno seja aberto, ia destruir as almas que estão na Terra, ia acabar com os demônios que estão na Terra, e ela se junta a eles, né, afinal de contas ela ficou completamente sem família, e ela começa a caçar essas almas e esses demônios também, mesmo porque ela não pode se desvencilhar disso, né, não vou contar por quê, porque daí seria um spoiler. E aí a gente tem, né, a Serena descobrindo esse mundo sobrenatural e sendo uma peça super importante nessa história, porque ela é realmente a alma que vai abrir o portal para o inferno. E aí, gente, nós temos aqui um livro repleto de acontecimentos incríveis, né? Uma narrativa muito gostosa em primeira pessoa pela Serena. E temos aqui também mortes, né? Isso não é um spoiler, tá, gente? Todo mundo que já ouviu falar desse livro da Ana sabe que ela matou meio mundo nesse livro. E eu marquei aqui com post-it, por curiosidade, todas as mortes importantes do livro de personagens legais. Personagens que a gente gosta, personagens que a gente aprendeu a amar. São 21. Então não se apegue a ninguém se você for ler esse livro. Mas a gente não tá vindo aqui pra falar só sobre isso. A gente tá aqui pra falar sobre o último capítulo, mais especificamente sobre o epílogo deste livro. O epílogo deste livro, ele deixa uma sensação de que a história vai ter uma continuação, né? E que se não tiver, fica aquela coisinha aberta, né? O que vai acontecer agora? E muitas pessoas, eu percebi, tanto no perfil da Ana, quanto na nossa leitura coletiva, questionaram isso, né? Como assim não tem continuação? Como assim este é o último livro? E aí a gente vai voltar numa história lá de 6 anos atrás, que a Ana já contou pra gente naquela época e nessa época também, atualmente, né, nas lives que eu mediei, a gente falou muito sobre isso, mas a maioria das pessoas ou não prestaram muita atenção ou não estavam presentes. Então eu vou desvendar isso com vocês. Gente, o epílogo de Caçadores de Almas faz parte de uma coisa muito maior do que apenas os Caçadores de Almas. Como assim? Ele faz parte de um conjunto de 5 epílogos. Então, 5 das histórias que a Ana vai publicar um dia ou já publicou tem um epílogo e eles se conectam entre eles. Então, várias das histórias de fantasia da Ana, elas se conectam, né? Então, alguns personagens que apareceram nesse epílogo, eles simplesmente não aparecem no livro inteiro, né? Mas quem leu, por exemplo, Sombra de um Anjo, vai reconhecer a Samantha e o Gabriel, que aparecem nesse epílogo. Eles são personagens dessa história. São histórias completamente separadas, independentes, e que acontecem em mundos que não se cruzam. Porém, alguma coisa acontece nesses epílogos, né? E as histórias realmente elas começam a se cruzar. A gente não sabe exatamente o que que é. Se você tem esse livro, a segunda edição dele tem um epílogo também, né? Então, dos 5 epílogos que a Ana pretende escrever, 2 deles estão publicados já, né? Já está em conhecimento da gente, assim, que é o do Sombra do Anjo e o de Caçadores de Almas. Quais livros de fantasia da Ana vão ter os outros 3 epílogos? Nós não sabemos ainda, porque ela sempre deixa aí no ar essa resposta. Mas nós sabemos que daqui ano que vem tem o 3º livro de Sob a Luz da Escuridão, também uma fantasia, e que talvez
venha com um dos epílogos. Não sei. Mas e aí? Tá, esses 5 epílogos, eles se conectam. E aí? E aí eu não sei. Nem eu, nem você, nem ninguém. A gente não sabe aonde vai dar isso. Se esses 5 epílogos são um caminho pra alguma coisa. Se eles mesmo vão se conectar e vão trazer a conclusão, né, do que aconteceu aqui. Se eles são algo mais que ela está planejando pra trazer. Nós simplesmente não sabemos. Mas se você leu Caçadores de Almas e você viu esse epílogo e você falou, não acredito que ele acaba assim, saiba que além de você não estar sozinha, você ainda tem a esperança de saber o que pode ser que tenha passado na cabeça da Ana, na junção dos 5 epílogos e no que vai resultar desses 5 epílogos. Tenso, né? A Ana, ela já tem 19 livros de fantasia imaginados, né? Ou escritos, ou pensados. E esses 19 livros, eles são algumas séries, né? Nem Sobre a Luz e a Escuridão, são 3 livros. Caçadores eram 2, agora ficou 1, né? Outras séries são 4, 3 livros. E esses 19 livros têm alguma coisa a ver um com o outro, embora sejam histórias separadas. Lembra que na live que a gente fez pra anunciar Caçadores de Almas na Melhoramentos, a gente falou de fazer um box com 19 livros e todo mundo viajou junto comigo? Então, era sobre isso mais ou menos que a gente tava falando. Esses livros, eles não se passam no mesmo universo, mas eles estão interligados de alguma forma que ainda não sabemos qual é. E a gente precisa torcer pra Ana conseguir publicar todos esses livros e a gente entender qual é a grandiosidade disso. Ficou curioso, não ficou? Eu sei, eu também fico. E eu só sei esses detalhes porque eu prestei muita atenção em tudo que a Ana falou desde que ela começou a lançar esses livros. E também que a gente percebe que um epílogo desse com esse, eles se conectam. Essa versão que eu tenho aqui é a primeira edição, então não tem nesse meu livro o epílogo. Mas eu já li, porque eu tinha a segunda edição de Sombra de um Anjo, emprestei para uma aluna, ela não devolveu, mas eu acabei lendo de lá. Então, gente, temos que torcer para o relançamento de Sombra de um Anjo também, porque eu acho que a gente não encontra para vender ele por aí. Talvez em sebos, alguma coisa assim, a gente acaba encontrando. E a gente precisa saber também se vem um epílogo no final de Sob a Luz da Escuridão, ou se não, e aonde que tá os outros 3 epílogos? Ana, facilita pra gente, né? Ela podia comentar aqui pra gente saber, pelo menos, em quais livros que vão vir esses epílogos, né? Gostaria. Enfim, gente, vai ficar aí um pouquinho mistério, mas eu espero que eu tenha esclarecido um pouquinho e dado um pouquinho de esperança pra você que leu Caçadores e viu aquele final e pensou, meu Deus, eu não posso viver sem saber o que vai acontecer agora. Quem sabe a gente um dia saiba. Não é mesmo? Gente, você já se inscreveu nesse canal? Já curtiu esse vídeo? Não esquece de comentar o que você achou aqui nos comentários. Se você ficou com vontade de ler esse livro todo interligado em vários outros, eu vou deixar os links aqui embaixo na descrição pra você comprar, tá bom? Gente, não esquece, então, de voltar aqui pro próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau.